Olá, seja bem-vindo ao TRT das Gerais, um programa da Justiça do Trabalho de Minas. TRT Mineiro elege nova administração para o biênio 2016-2017. Você sabe o que significa entrância? Não sei, o que, que é isso? Me fala! É, alguém entrando em algum lugar. O que, que é isso, amigo? Acervo histórico do TRT Mineiro é reconhecido pela Unesco como Patrimônio Mundial. E no quadro Profissão da Hora, o que faz um coach? O profissional que está ganhando cada vez mais espaço no mercado de trabalho. Tudo isso agora, no TRT das Gerais. O TRT de Minas acaba de eleger os desembargadores que vão ocupar os cargos de direção no tribunal em 2016 até o final de 2017. Conheça os eleitos agora, na reportagem de Camila Cambraia. O desembargador Júlio Bernardo do Carmo é o novo presidente do TRT de Minas. Ele foi eleito por aclamação. Então proponho ao pleno que sejam aclamados o desembargador Júlio Bernardo do Carmo para o cargo de presidente. Juntamente com os desembargadores Ricardo Antônio Moalem para primeiro vice-presidente, Luiz Ronan Neves Cury como segundo vice-presidente e César Pereira da Silva Machado Júnior como vice-corregedor. Houve disputa apenas para o cargo de corregedor. O escolhido foi o desembargador Fernando Viegas Peixoto. Na mesma sessão, também foi eleita a nova composição do órgão especial do TRT da Terceira Região. Me sinto muito gratificada por estarmos juntos, vivenciando de modo tão tranquilo e harmonioso um momento tão significativo na vida do tribunal. Seguramente, esta sessão plenária inscreve-se entre as mais serenas que já se realizaram para eleger os nomes de uma nova administração desta casa. Os novos dirigentes serão empossados no dia 17 de dezembro. O exercício da nova administração começa em janeiro de 2016. O presidente eleito do TRT de Minas, desembargador Júlio Bernardo do Carmo, nasceu na cidade de Rio Pomba, zona da Mata Mineira. Em 1980, ingressou na magistratura trabalhista por concurso público. Já em 1986, foi promovido a presidente da Junta de Conciliação e Julgamento. Presidiu as juntas de Montes Claros, João Molevade, Divinópolis e as 8ª, 15ª e 26ª juntas de Belo Horizonte. Em 1999, foi empossado como juiz do tribunal, promovido por merecimento. Entre 1999 e 2001, foi diretor da Escola Judicial. O desembargador integrou a administração do TRT no cargo de vice-corregedor de 2004 a 2005. Ao final da sessão, o futuro presidente fez um discurso. Ele ressaltou a importância do cargo e se diz preparado para assumir o novo desafio. Com a graça de Deus, eu chego a esse tribunal ungido pela unanimidade de meus pares. Eu realmente estou muito tranquilo. Por quê? Porque a minha trajetória nesse tribunal é longa. E só aqui no tribunal já estou há 16 anos. Participei de inúmeros plenos, né, ajudando a administrar o tribunal, e do órgão especial. Então, acho que toda essa vivência, essa participação, foi me amadurecendo para exercer o cargo de presidente. Então, acho que o momento está certo, estou maduro e estou muito disposto para exercer com extrema proficiência o cargo que me foi confiado. Claro, agradecendo muito a magnanimidade de meus pares, porque fui eleito por aclamação. Isso é muito bom, porque isso une demais o tribunal. Fico muito feliz. Agora é hora do quadro que é isso? Você sabe o que significa entrância? Que isso? Que isso? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Que é isso? Entrância.
Não, esse me pegou num dia ruim, viu? É, alguém entrando em algum lugar. Entrada? Essa palavra difícil ser, não. Parece que vem de entranha, mas não sei se tem a ver. Não sei, o que, que é isso? Me fala! Deve ser entrar alguma coisa, né? Entrança é quando o processo tá entrando, alguma tramitação. Que é isso, amigo? Como é que é? Como é que é? Relacionado a entrar. Que é isso? Esse termo é definitivamente jurídico, ele designa uma divisão judiciária e ele é utilizado dentro de um contexto onde se classifica uma comarca. Então, a comarca é classificada em função do número de demandas, do número de habitantes, de expressões econômicas. Então, são vários fatores a designar a entrância de uma comarca. Importante para nós da Justiça do Trabalho é, e aí explicando para um público ampliado que a Justiça do Trabalho pertence ao Poder Judiciário da União, portanto, com relação à magistratura do trabalho, a organização judiciária da Justiça do Trabalho está no escopo da União. Em sendo assim, não há de se falar em entrância, que é uma designação exclusiva da Justiça dos Estados. O acervo histórico do TRT de Minas obteve o certificado Memória do Mundo da Unesco. O reconhecimento é o primeiro passo para a abertura de um museu do tribunal. Processos trabalhistas que relatam as doenças ocupacionais na mineração em Minas Gerais, entre os anos de 1941 e 2005. Todo este acervo do TRT de Minas acaba de ser reconhecido com o selo do Programa Memória do Mundo, da Unesco, como Patrimônio da Humanidade, na categoria arquivística. Então, agora, nós estamos fazendo parte, né, do Centro de Memória do Mundo. Então, é um pedacinho da Justiça do Trabalho que vai aparecer em qualquer lugar, para qualquer pessoa, para qualquer pesquisador. É um acervo muito rico que tem que ser preservado. E agora, com isso, é um compromisso que todos têm que assumir de dar sequência a esse trabalho que teve início, está tendo início agora na nossa geração, de ficar resgatando esses acervos e preservando para divulgação e pesquisa de toda a cidade. O acervo está disponível para consulta aqui no Centro Histórico do TRT da Terceira Região, que fica na Rua Curitiba, no centro de Belo Horizonte. E em breve estará digitalizado para pesquisa online. Nós já começamos esse trabalho, é um trabalho longo, né, porque vamos digitalizar processo por processo. Muitos deles já estão em condições um pouco deterioradas, são processos da década de 40, 50, então é um trabalho quase artesanal para digitalizar essa documentação, mas nós vamos enfrentar o desafio e assim com muita alegria, né, pelo fato dele ter sido reconhecido como importante, né, com seu conteúdo ter sido considerado importante para a memória da humanidade. O reconhecimento da Unesco é o primeiro passo para a realização de um sonho da administração do tribunal, transformar o prédio da Rua Curitiba em um museu do Judiciário Trabalhista Mineiro mesmo, né? Esse é o grande sonho dessa administração, né? Foi agora que nós demos início e despertamos que o nosso prédio da Curitiba, que é também um prédio da década de 40, ele tem tudo para poder absorver um centro histórico justamente para contar o que aconteceu na Justiça do Trabalho desde 1940 e, evidentemente, deixar isso para o futuro e para que não se perca todo esse acervo que nós temos. O TRT de Minas realizou o seminário Saúde e Segurança no Trabalho Rural em Paracatu, que fica a cerca de 500 quilômetros de Belo Horizonte. A cidade foi escolhida pelo alto índice de acidentes de trabalho. Belas igrejas e casarões antigos refletem a cultura barroca e os dois séculos de história da cidade de Paracatu, no noroeste de Minas Gerais. O município também é conhecido pela mineração, agricultura e pecuária. E é desse tipo de serviço que boa parte dos quase 85 mil habitantes da cidade tira o seu sustento.
O problema é que o índice de acidentes de trabalho nessas áreas é alto no país. Só em 2013 foram cerca de 23.400. Para tentar reduzir esse número, o TRT de Minas escolheu Paracatu para sediar o seminário Saúde e Segurança no Trabalho Rural. Então nós estamos dando sequência aqui, é um trabalho desenvolvendo a ação do Programa Trabalho Seguro, sendo que uma delas é justamente essa de levar a ideia, a cultura da prevenção de acidente de trabalho também no meio rural. São áreas mais afastadas, a maior dificuldade de comunicação, de acesso, até dificuldade maior da própria fiscalização do trabalho, né? Então, tudo isso gera essa deficiência do trabalhador rural com relação à necessidade de segurança, à necessidade do cumprimento das normas de segurança, o próprio empregador rural também de ter essa consciência. O evento reuniu trabalhadores, representantes de sindicatos e empresas da região. Eles puderam saber mais sobre saúde e segurança no trabalho, além de detalhes sobre normas técnicas para as atividades realizadas no campo. Um dos grandes vilões para a saúde do trabalhador rural é o uso de agrotóxicos. De acordo com a Associação Brasileira de Agroecologia, só nos últimos 7 anos foram registrados no Brasil cerca de 34 mil casos de intoxicação por esse motivo. E para não fazer parte dessa estatística, quem trabalha no campo precisa ficar atento ao cumprimento das normas de segurança. O ideal é que nem se usasse agrotóxico, né? Porque é um produto extremamente tóxico, mesmo que fala que é pouco tóxico, ele é tóxico, sempre traz algum risco para a saúde do trabalhador e, tomando as medidas de proteção, né, que é a utilização do equipamento de proteção individual, a utilização da vestimenta de trabalho, e a higienização adequada, né, desses dois elementos que o trabalhador utiliza na aplicação, você diminui bastante o risco. De acordo com o médico do trabalho do TRT de Minas, Gustavo Veloso, a intoxicação por agrotóxico pode causar sérios danos à saúde do trabalhador, inclusive problemas permanentes. Existe a intoxicação aguda e a intoxicação crônica. A intoxicação aguda pode acontecer até alguns minutos depois da exposição, isso pode levar até a morte, dependendo do grau de intoxicação. E a crônica são, infelizmente, aquelas doenças como câncer, insuficiência renal, pode causar problemas neurológicos, inclusive depressões graves e até o suicídio. Então, o mais importante não é o exame de sangue, não é o exame médico complementar, é o exame clínico, são sintomas. Às vezes um pequeno enjoo, um mal-estar já é sinal de intoxicação. E o que eu frisei é que isso tem que ser registrado, porque ao longo da vida do trabalhador, no histórico de vida dele, isso lá na frente vai ser importante para a gente estabelecer esse nexo das intoxicações crônicas com os agrotóxicos. Mais de 3 mil trabalhadores morrem por ano no Brasil em decorrência dos acidentes ou doenças do trabalho. A maioria jovens, entre 25 e 29 anos de idade. Segundo o desembargador Anemar Pereira Amaral, a prevenção é a melhor forma para reduzir essa estatística. Então a gente está tentando, procurando levar, através de seminários, que pretendemos que seja uma série de outros seminários, para alcançar o maior número de trabalhadores e empregadores rurais das diversas regiões do estado, né, pra, com relação a esta cultura de prevenção mesmo, se absorver essa ideia de que a prevenção ainda é o melhor caminho. A expectativa da organização do evento é de que o que foi aprendido na atividade seja repassado a outros trabalhadores e empregadores do meio rural. A gente que faz assessoria, né, a gente tem que estar sempre ligado naquelas informações que a gente tem que passar para os nossos clientes. Que é importante o trabalhador usar esses equipamentos, usar essa ferramenta que é para a saúde deles a longo prazo. Com as informações do Ministério do Trabalho e Emprego, com certeza a gente vai ter mais como orientar o trabalhador e também cobrar do empregador o que está faltando para o trabalhador. No próximo bloco, você confere os destaques jurídicos do TRT de Minas. TRT Mineiro foi o regional que mais arrecadou durante a 5ª Semana Nacional da Execução Trabalhista em todo o país. E no quadro Profissão da Hora, qual é o seu sonho? Um coach pode te ajudar a realizá-lo. Não sai daí, daqui a pouco a gente está de volta. Thank you.
Estamos de volta com o TRT das Gerais. Veja agora as decisões da Justiça do Trabalho de Minas no Destaque Jurídico. Hotel pagará indenização por danos morais à camareira acusada de furto. A camareira trabalhava em um hotel que fornecia hospedagem aos empregados de uma grande empresa. A supervisora a acusou de furtar um objeto de uma hóspede, e isso na frente de vários colegas de trabalho, causando a ela constrangimento. Ao analisar o caso, o juiz Valmir Inácio Vieira, titular da Vara do Trabalho de Itaúna, concluiu que a acusação de furto foi injusta, já que feita sem provas, e mais, o boato se espalhou pelo hotel, atingindo a imagem e a honra da trabalhadora. O magistrado explicou que o empregador responde por atos dos seus prepostos, por isso condenou o hotel a pagar à camareira uma indenização por danos morais no valor de R$4.000. Houve recurso, mas a decisão foi mantida pela primeira turma do TRT de Minas. De acordo com a Constituição brasileira, os TRTs devem instalar a justiça itinerante para realizar audiências e demais atividades jurisdicionais. O TRT de Minas vai contar agora com a sua primeira vara trabalhista itinerante. Como ela vai funcionar? Veja na nossa entrevista de estúdio. O TRT de Minas inaugura a sua primeira vara do trabalho itinerante. O projeto piloto será na cidade de Conceição do Mato Dentro, a 84 quilômetros da vara do trabalho de Guanhães. E para falar sobre o assunto, nós convidamos a corregedora do tribunal, desembargadora Denise Alves Horta, e o vice-corregedor, desembargador Luiz Ronan Neves Cury. Desembargadora, o que é a vara itinerante? A vara itinerante é uma forma de se descentralizar a atividade das varas do trabalho. Nós temos como objetivo não só cumprir o preceito constitucional, que no caso do Tribunal do Trabalho é uma inovação, é a primeira vez que nós vamos instituir esse procedimento, e também facilitando o acesso à jurisdição, os cidadãos que pretendam acionar, né, os serviços da Justiça do Trabalho, poderão fazê-lo com economia de custo. E por que a Corregedoria decidiu pela vara itinerante em Conceição do Mato Dentro? E qual que vai ser a estrutura utilizada por ela? Nós tivemos essa iniciativa inicialmente por conta de uma proposição do Ministério Público do Trabalho que requereu a instalação de um posto de serviço da Justiça do Trabalho em Conceição do Mato Dentro. E por que isso? Por conta de um acréscimo da população repentinamente de 18 mil para 24 mil habitantes, tendo em vista uma aceleração das atividades na Serra do Espinhaço, estudando, né, a possibilidade de atender a pretensão do Ministério Público, nós chegamos à conclusão de que seria mais viável e atenderia melhor a população se conseguíssemos fazer a itinerância da vara de Guanhães. E aí, como é que vai ser o atendimento às partes nessa vara? Quais serviços que vão ser prestados e com qual periodicidade? Inicialmente, um juiz auxiliar prestará serviços à população 3 dias no mês, em cada mês, né? Iniciando-se agora no mês de outubro. Serão realizadas audiências, né, iniciais do rito ordinário, do rito sumaríssimo, instruções desses processos e o serviço de atermação. Desembargador Luiz Ronan, quais que são os resultados esperados com essa nova vara? A expectativa é que seja exitosa, né, a iniciativa exitosa, que isso sirva, né, para exatamente lá para facilitar mais o acesso do jurisdicionado à jurisdição, né?
Mas principalmente que isso represente vamos dizer assim, uma iniciativa que seja disseminada por toda a terceira região. Há a necessidade de adotar varas itinerantes em outras partes do estado? Já existe algum planejamento em relação a isso? Pois é, essa é uma iniciativa, como a doutora Denise disse, piloto, né? Uma primeira iniciativa, né? Para saber exatamente qual vai ser a repercussão dela. É claro, se nós fizermos um mapeamento do estado, nós verificaremos que existem situações que demandariam esse tipo de iniciativa. Acho que estou indo um pouco além, mas só a título de complemento, é um projeto nosso, né, de criação de varas, exatamente tentando contemplar todas essas situações. Situações em que há uma distância maior, situações em que há um acesso pior, né? Vamos reforçar, então, o funcionamento dessa vara? Como que vai ser? Essa atuação itinerante, vamos dizer assim, da vara de Goiânia vai funcionar no fórum de Conceição do Mato Dentro. Ou seja, com todos os serviços que ela oferece. Tanto a possibilidade de propor ação, quanto a possibilidade da tramitação do processo, quanto ainda a viabilidade da audiência perante o juiz. Como é, vamos dizer assim, uma iniciativa, né, pioneira, um plano piloto, a necessidade de avaliar inclusive isso, a periodicidade, o tempo de permanência, a presença de servidores. Tudo isso é avaliável e só é possível, só será possível a partir do funcionamento. Os TRTs de todo o país se empenharam durante a Semana Nacional da Execução Trabalhista. E o TRT de Minas foi o que teve a maior arrecadação, mais de 150 milhões de reais que serão destinados para o pagamento de dívidas trabalhistas. O Tribunal Regional do Trabalho da Terceira Região foi o grande destaque da 5ª Semana Nacional de Execução Trabalhista, realizada de 21 a 25 de setembro. Entre os 24 regionais, o TRT Mineiro foi o que mais arrecadou para pagamento de dívidas trabalhistas no período, com mais de 150 milhões de reais. Este valor representa 21% do total arrecadado em todo o Brasil. A maior parte desse montante foi resultado da homologação de acordos e leilões realizados. Nesses dois indicadores, o TRT Minas ficou com o primeiro lugar geral. Bloqueios de Bacenjude completaram a arrecadação total no estado. O regional também foi o vencedor em arrecadação de imposto de renda e INSS. Além de liderar os indicadores econômicos da semana de execuções, o TRT de Minas Gerais foi o que mais realizou audiências e o que mais pessoas atendeu. Realizada com apoio do Conselho Superior da Justiça do Trabalho e do Tribunal Superior do Trabalho, a Semana Nacional de Execução Trabalhista tem por objetivo melhorar os índices de execução no país. Coach, palavra em inglês que significa treinador e instrutor. A palavra também dá nome ao profissional que ajuda a desenvolver habilidades no trabalho e também pessoais. Sabe aquela meta que está difícil de ser alcançada? O coach pode te ajudar. Veja agora no quadro Profissão da Hora. As relações de trabalho mudaram nos últimos anos, principalmente com o surgimento das novas ferramentas de comunicação interativas e das estratégias de economia cada vez mais globalizadas. Com a proliferação de artefatos tecnológicos, muitas profissões caíram no esquecimento e outras tantas surgiram para compor o cenário atual. No meio do caminho, o trabalhador, que muitas vezes não está preparado para tantas mudanças. Às vezes, somos surpreendidos por ansiedade, depressão, estresse, desemprego. Não sabemos exatamente qual o melhor caminho tomar profissionalmente. Mas não se desespere, há no mercado profissionais que podem ajudar você a escolher o melhor caminho e, quem sabe, até mudar de emprego. Coach é o nome do profissional responsável por ajudar pessoas a realizar coisas. Quem nos explica melhor é a servidora aposentada do TRT de Minas Gerais, Luciane Moreira, que depois de 20 anos dedicados à informática do tribunal, decidiu que ainda não era hora de pendurar as chuteiras. Foi então que descobriu a verdadeira vocação, escutar pessoas. Então, quando um profissional procura um coach,
é porque, aliás, um cliente procura um coach, ele está buscando melhorar alguma coisa na sua vida. Então, você pode me procurar como um coach de carreira, né, para tentar, de transição, vamos supor que você queira sair da sua área e ir para outra. Mas durante o processo de coach, que são de 8 a 10 sessões, a gente pode acabar descobrindo que atrás daquele desejo de mudar de carreira, existe alguma coisa muito maior. Então o processo é muito interessante. O maior desafio da profissão é criar conexão com o cliente. Por isso, Luciane não mede esforços para estar presente, mesmo em longas distâncias ou em horários alternativos. O atendimento por meios digitais é uma ótima opção. Com certeza o presencial também, ele cria uma sintonia maior, né? Como eu falei, eu não consigo abraçar o meu cliente, o coach, quando ele chega no processo. Mas tem como a gente criar essa empatia, esse rapport, né? Que é o nome que a gente dá, pelo Skype. E é uma tendência, as pessoas têm muita facilidade, você consegue compartilhar ferramentas, né, como vocês viram. Agora a gente pode mesclar também. Quando a pessoa da mesma cidade que você, se tem algumas sessões que tem necessidade, você pode fazer presencial. Mas, por exemplo, eu estou atendendo uma coachee aqui de Belo Horizonte, ofereci fazer presencial, ela preferiu fazer por Skype. O mercado de trabalho para coach é amplo e cresce a cada dia. Renata é responsável por uma das maiores escolas preparatórias do Brasil. Ela nos explica que a profissão ainda não é regulamentada no Brasil e que não é exigida uma formação específica para que a matrícula seja feita nos cursos preparatórios. A empresa registrou nos últimos 3 anos um aumento de 400% na procura de pessoas interessadas pela profissão, mas também por aqueles que desejam tomar decisões mais acertadas. Nós, como profissionais do coach, a gente trabalha muito autoconhecimento, entender os valores, entender a pessoa, entender o que que rege a vida daquela pessoa. E muitas vezes nessa correria do dia a dia a gente não tem tempo de parar e pensar nisso. Então, acho que quando a gente trabalha o autoconhecimento, a pessoa se entende, ela se conhece, a gente tem condições de traçar um plano para onde ela quer chegar. Então, a gente fala assim, que o coach é pensar onde eu quero chegar e trazer, acelerar aquele futuro o mais rápido possível, trazer aquele futuro para o presente. A designer Flávia garante que depois das orientações de um coach, ela sentiu mais segurança e capaz na tomada de decisões profissionais e pessoais. Como se você tivesse uma pessoa segurando um banquinho para você transpor um obstáculo. A pessoa não vai te colocar onde você quer, ela não vai passar essa etapa, esse obstáculo por você, mas ela vai te dar as ferramentas, ela vai te dar os meios para você conseguir. Com isso, você tem total autonomia o tempo todo, você sabe que é você que está lutando pelos seus objetivos, então traz essas ferramentas, esses suportes. Então, me deu muita autoconfiança. Porque eu pude ver que eu era realmente capaz, com todas essas ferramentas, todo esse suporte que deu. Acho que o principal foi isso. As ferramentas que dão uma independência para você conseguir traçar seus objetivos futuros mesmo e como você vai chegar até eles. O TRT das Gerais fica por aqui. Assista as reprises deste programa toda quinta-feira às 10 horas da noite e sexta-feira às 10h30 da manhã, aqui mesmo na TV Justiça. Você pode acessar a nossa programação no site trt3.jus.br. Também estamos no YouTube, Facebook e no Twitter. Semana que vem a gente volta com mais notícias de Minas. Até lá!